Tu tá em dúvida se o teu alternador está funcionando corretamente? Quer aprender como é que mede para saber se ele está gerando o suficiente para recarregar a bateria e alimentar todo o veículo? Nesse vídeo a gente vai fazer essa demonstração utilizando apenas um multímetro. Só que tem um detalhe, você tem que ficar esperto porque dependendo da tecnologia do veículo, o resultado pode variar bastante. Então é isso que a gente vai demonstrar para vocês e vai deixar bem esclarecido. Então acompanha aí no vídeo. Então, o primeiro passo para a gente fazer a medição é selecionar a escala correta no multímetro. Para medir a tensão da bateria, a gente vai colocar na escala de medição de tensão, que é o símbolo V. Esse multímetro que a gente está utilizando é o IK2028, ele já é escala automática. Então, ele vai pegar qualquer valor de tensão. Se o teu multímetro é escala manual, tu vai colocar na escala V, em 20 volts. Cuidando sempre para colocar na escala DC. Aqui está escrito na tela DC, que é corrente contínua. Em multímetros com escala manual, o DC vai estar escrito aqui, ó, pertinho da escala. E aí vai ter os valores de tensão. 20, 200, tu vai colocar na escala mais baixa, em 20 volts, para ter mais precisão na medição. No caso desse aqui, a escala automática, é só colocar aqui em V e fazer a medição. Esse é o primeiro passo. Agora a gente vai colocar o multímetro aqui na bateria para fazer a medição dela. A tensão nominal da bateria é de 12,6 volts, ok? E agora eu vou colocar a ponteira vermelha no borne positivo da bateria e a ponteira preta no borne negativo da bateria. Ó, nesse momento a bateria está com 12,76 volts. Se quiser aproximar um pouquinho aqui, ó, 12,76. E agora a gente vai dar partida no veículo para ver como é que está se comportando esse alternador. Então, pessoal, repara aqui, ó. Esse alternador está gerando 14,48 volts. Deixa eu mostrar mais perto aqui, ó. 14,48 volts, tá? Ou seja, está ok. Quais são os valores aceitáveis? Como esse carro aqui, ele não tem um alternador pilotado, não tem um alternador inteligente, então a tensão de trabalho é fixa, ele pode variar a um mínimo de 13,8 volts e um máximo de 14,8 volts. Acima de 14,8 vai danificar a bateria, pode danificar os componentes eletrônicos e abaixo de 13,8 pode começar a dar problema de faltar energia na bateria, de faltar carga na bateria. O que a gente pode fazer agora? Vamos ver o comportamento dele ligando os consumidores, tá? Ó, eu vou ligar aqui, ó, o ar-condicionado. Vou ligar os faróis, luz alta. Vou ligar também o desembaçador. Vamos ver como é que está se comportando a tensão. Repare que praticamente não teve queda na tensão, ó, 14,37 volts. Então o alternador está suprindo muito bem toda a energia que está sendo solicitada e ainda recarregando bem a bateria. Então, pessoal, agora a gente vai fazer a medição num carro da GM, é um dos carros mais novos, é a GM Tracker. A GM, desde 2009, ela já possui alternador pilotado pela central. O que que isso quer dizer? Quer dizer que a tensão de trabalho do alternador, ela não é fixa igual o da Pajero que a gente mediu anteriormente. Ela pode variar de 12,4 até 15,8 volts. Isso depende muito do estado de carga da bateria. Se a bateria estiver precisando de muita carga, a central pode mandar um comando para o alternador pedindo para ele subir essa tensão e pode chegar próximo de 16 volts, mas vai chegar por um curto período de tempo só para recarregar mais rápido a bateria. Depois ela vai reduzindo essa tensão. Assim como se a bateria estiver plenamente carregada, a central identifica isso, porque ela tem comunicação, né? Tem sensor de bateria, enfim, e ela vai mandar essa tensão baixar para próximo de 12 volts. Então não se assustem, se o carro de vocês já é controlado pela central, tem esse controle da central no alternador, é normal a tensão variar bastante. Aí vocês têm que ficar de olho se acendeu luz de anomalia de bateria no painel ou não.
Se não tem luz de anomalia acesa no painel e a tensão está ou muito baixa ou muito alta, fica tranquilo se o teu carro for com o alternador pilotado. Se tu tem dúvida se o teu carro é com o alternador pilotado ou não, basta chamar o suporte da Icro. Tem o um WhatsApp aqui embaixo na descrição do vídeo e a gente pode tirar essa dúvida aí para vocês, ok? Então agora eu vou ligar o veículo e vocês acompanhem aqui, ó, como é que vai se comportar a tensão. Nesse momento a bateria está com 12,38, está levemente descarregada. Vamos ver como é que vai ser o comportamento assim que eu ligar o veículo. Ó, tensão da bateria em 13,5. Começou a subir bem devagarinho. Quem está controlando isso é a central. O alternador só está obedecendo aos comandos do módulo. Ó, começou a subir 13,7. E ele vai variar de acordo com a necessidade que a central identificar que precisa recarregar mais rápido ou mais lentamente a bateria do carro, tá? Assim como se tiver mais consumidor ligado, dependendo da rotação do veículo, enfim, tem vários fatores que influenciam na carga de saída do alternador. Ó, 13,84. Nesse momento eu estou com todos os consumidores desligados, tá? Vamos começar a ligar os consumidores para a gente ver como é que vai se comportar o alternador. Ó, liguei os faróis. Vou ligar aqui, ó, o ar-condicionado. Ventilação no máximo, luz alta. Vamos dar uma olhada como é que já ficou o comportamento do alternador. Ó, liguei todos os consumidores e a tensão começou a subir um pouco mais. Aumentou a demanda de energia. Automaticamente o módulo já identificou isso e já começou a mandar a tensão subir um pouco mais, ó. Porque ele precisa recarregar essa bateria porque ela não estava 100%. E ele tem que dar conta de todos os consumidores que a gente começou a ligar. Então olha só como é que já está indo, ó. Já começou a subir mais ainda, ó. 13, 14,35. Pode chegar até próximo de 16 volts, tá? Então o que a gente queria mostrar para vocês é isso, pessoal. Como é fácil de medir, aqui o sistema é exatamente o mesmo. Fio preto do multímetro, terminal negativo da bateria. Fio vermelho do multímetro, terminal positivo da bateria. Nesse caso a gente adicionou uma garrinha para conectar aqui no borne da bateria. Ó, tensão 14,55, está subindo a tensão. Mesma escala que a gente utilizou para medir tensão, é sempre na escala onde está aqui, ó, a letra V, DC, porque é corrente contínua, escala automática nesse multímetro. É isso aí então, pessoal. Super fácil de medir então se o nosso alternador está carregando corretamente ou não. Basta ficar atento a esses detalhes referente se o carro é com o alternador controlado pela central, pilotado ou não. Como nesse caso aqui, que não é. Então, a gente tem valores diferentes de tensão que a gente tem que cuidar para não se enganar e quando vê fazer um diagnóstico errado aí achando que o nosso alternador tem problema e na verdade não tem. Então, a gente mostrou a forma correta de medir e todos os detalhes para vocês. Qualquer dúvida que ficou, deixa o teu comentário, a gente vai responder ou pode chamar a gente no WhatsApp, tem o um número aqui embaixo na descrição do vídeo. Se gostou, deixa aquele like para nós, que vai ajudar bastante, te inscreve aí no nosso canal, ok? Tamo junto aí, pessoal. Valeu e até a próxima.